Olá, sejam bem-vindos. Se ainda não é inscrito no canal, peço que se possível inscreva-se. Curta e compartilhe. Quero informá-los que o intuito deste canal é armazenar vídeos, cujo conteúdo tem sido uma terapia para mim. Por enquanto, estou com mal de Parkinson. Creio que o Senhor Jesus Cristo tem poder para curar-nos de quaisquer enfermidades. Sigo confiante no milagre. Por essa razão, peço desculpas pela falta de qualidade dos vídeos e tremores. Os periquitos australianos e a calopsita são muito espertos. Criamos eles em viveiro aberto durante o dia, todos com asas cortadas. Neste vídeo, você verá como é fácil adestrá-los. Fiz um ninho com papelão parafusado na estrutura de madeira. Através das fotos, você poderá construir um ninho com porta de correr. Esse ninho está com um buraco no fundo, para desestimular a fêmea a pôr ovos. Ela está em período de reprodução. Como não queremos que ela choque novamente, resolvi fazer com papelão, para eles terem um passatempo. Eles gostam de triturar tudo que encontrarem no viveiro. Para adestrar os periquitos e ou as calopsitas, é necessário manter a porta aberta por um determinado momento. Isso fará com que eles acostumem com a estrutura da porta. Após observar que eles estão entrando no ninho, feche a metade da abertura do acesso ao ninho com a porta. Se perceber que eles já entenderam como funciona a abertura da porta, feche completamente a porta. Observe quem é mais habilidoso, o macho ou a fêmea. Concluindo essa parte externa, deixe eles entrarem no ninho, feche a metade do vão, para eles acostumarem a abrir para entrar, e abrir para saírem, se for preciso abra e feche a porta algumas vezes, para estimular a atenção deles. Feito isto, seu pet terá atividade e diversão garantida. Para fazer a porta de correr, observe as imagens, veja como estão fixadas cada parte que compõe a estrutura da porta. Para montar a estrutura do trilho, você deve posicionar dois palitos de picolé apoiados em alguma superfície. Os palitos que estarão 3 mm mais afastado em relação aos palitos das laterais, deverão ser colados com cola quente, sendo que o posicionamento dos palitos do meio do trilho precisam ser intercalados para fortalecer a estrutura e manter alinhado. Como os palitos ficarão 3 mm avançado, será necessário preencher o vão inferior do trilho com cola quente. Acredito que seguindo as imagens, conseguirão fazer uma porta para adaptar no seu ninho. Espero que tenha gostado, esse vídeo servirá para te dar uma ideia.